E aí, pessoal? Só ajeitar aqui. E aí, pessoal, boa noite. Boa noite. Estou de volta, tô achando tudo estranho aqui hoje. É isso, peraí. Ops. Aproveitar e abrir a live aqui no iPad. Poder acompanhar o chat. Estão me ouvindo? Fala, velho. Eu não perco mais quadros em São Paulo. Depois que deu aquela merda semana atrás, arrumaram. É, pois é, cara. Eu tava usando o servidor de Miami, né? Aqui pra transmitir aqui pelo Twitch. E aí eu mudei pro de São Paulo agora, porque tava tendo queda de quadro muita. Aí agora na abertura aqui eu parei e mudei aqui. Eu tô olhando aqui pra... Já que eu tô centralizado aqui. Hã? Aqui, tá. Tô centralizado aqui. Aqui, mais pra cá, mais pra cá, mais pra cá. Vou ter que puxar aqui. Fala, Ex-Dark Saga. Tá enfrentando o Deus Suíno? Olha aí. Ganhou sorteio... Hã? Não, velho. Sério? Sério? Eu ganhei o sorteio hoje com uma ruga. Eu tava numa missão, cara. Todos os sorteios agora do velho eu vou apostar só uma ruga pra ver se eu ganho, cara. E eu tive que sair naquela hora, cara. Tipo, rapidão, assim. Eu tava... Poxa vida. Perdi, cara. Perdi que eu tô dizendo, perdi o momento, cara. Teve gente que apostou 700, cara. Eu apostei uma só, cara. Ei, depois eu tenho que escolher o game, ó. Depois eu tenho que ver lá a listinha lá. O comédia, cara. Pô, devia ter feito um clipe disso, ó. Eu vou até rever no VOD depois. E aí, Ex-Dark Saga, tá enfrentando Deus Suíno agora? Pois é, vamos lá, vamos continuar aqui para poder preparar o grupo, né, para ir para a masmorra mais escura, a terceira incursão. Na terceira incursão. Tá osso? Tu tá jogando em qual dificuldade? Sim, velho, eu recomendo, cara, que tu jogue o Darkest Dungeon na dificuldade Radiant. Ela não é necessariamente a versão easy do jogo. Ela é uma versão mais rápida e breve, porque ela tem menos grind. Você recebe loots melhores e tipo consegue... Porque assim, o jogo exige muito, cara. Muito nesse sentido. Então eles fizeram essa versão, mas assim, a dificuldade em termos de inimigos e das dungeons, ela continua a mesma. Ela só tem menos grind mesmo. Grind. Deixa eu colocar meu fone caindo os pedaços aqui. Não, mas assim, a dificuldade em termos de inimigos e das dungeons. Ok. Pois é, então, assim, até pra live mesmo. Se eu fosse começar o jogo do zero. Se eu fosse começar o jogo do zero agora, sendo a primeira vez, eu realmente faria a Radiant. Porque assim, o tanto de vez que aconteceu de eu perder personagem e ter que que fazer um grind absurdo pra poder, tipo, recuperar o prejuízo, cara. Põe uma barra de doação pro fone novo. É, não. Depois eu vejo isso aqui. Põe uma barra de doação pro fone novo. Não precisa. É. Se eu pedisse doação era pra webcam nova, cara. O fone é mais fácil de eu conseguir outro aqui melhor. Uma webcam decente, cara. Porque a minha da clone. Essa minha webcam da clone, meu amigo. Pronto. Tá, essas esponjas, ó, essas esponjinhas que ficam dentro, elas estão saindo, cara. É um saco, toda vez que eu vou usar, eu tenho que ficar colocando de volta, cara. Muito chato isso. Minha também é meia boca. É. Eu queria um webcam decente. É, pois é, cara, é muito caro, cara. Eu fico assim, pô, não tem uma outra opção 720p pelo menos que seja decente e barata, não? Porque, putz, eu pesquiso, cara, tipo, aparentemente é muito difícil ter uma boa como a da Logitech, mas por um preço mais tranquilo. Ok, abrindo o jogo aqui. Talvez alguma da Microsoft. Cara, a Microsoft meio que sumiram as webcams da Microsoft, cara. Eu não vejo mais, não. Não vejo mais, cara. Antigamente eu via, cara, vinha até naquelas caixas assim que era típica da Microsoft. E virou peça rara agora. Muito difícil de achar. Vamos lá, abrindo o jogo aqui. Ah, não coloquei. Ah, não abre, não abre. Pronto, eu mudei o som pro fone agora. Vamos ver se... Deu som? Adeus. Oh, tá no fone. Ruin has come to our family. Essa música, meu amigo, essa música, cara. Incrível. Enfim, vamos lá. Ei, velho, olha aqui, ó. Aldeia, semana 177. Semana 177. Parece que na dificuldade Radiant você consegue finalizar o jogo em 50 semanas, por aí. Tipo, mais de 3 vezes a menos do que eu. É, eu não acho nenhuma de qualidade que não seja Logitech. É quase monopólio. É. Pior que é mesmo. Cara, eu adoro esse jogo, mas eu quero finalizar ele. Eu tenho que finalizar ele. É porque eu fico, às vezes, eu deixo jogar, né? Eu não fico focado num jogo só, aí complica. Por que tá demorando tanto? Pronto. Tá, o Berrant roubou 8 das minhas preciosidades. Pois é, aconteceu isso. Eu fui roubado. Eu não sei nem dizer quais foram as preciosidades que eu perdi aqui. Não sei. Bem que poderia dizer, né? Bem que eles poderiam falar aqui. Quais foram as preciosidades que eu perdi? Sacanagem. Galera, é o seguinte. Eu vou numa primeira dungeon aqui, porque assim, eu tô querendo formar uma equipe pra encarar a masmorra mais escura novamente. Eu não posso usar o André Leiber, a Veral e o Fresh Milk, porque eles já sobreviveram de uma incursão a Darkest Dungeon bem sucedida. Então eles não podem ir de novo. Eu quero levar a atiradora, porque o crítico dela é uma coisa absurda. Absurda. Então, é uma atiradora, uma vestal. E aí... cadê o Ex-Dark Saga? De repente ele pode me indicar, né? E aí, é bom que tenha um tanque na frente, um personagem bem tanque na frente, tipo... o... soldado. Combinando com outro que tem que marque também, né? Que marque o alvo também, que pode ser o mestre dos cães, que eu adoro também. Quanto o bandido, ele marca também? O bandido não marca, ele tem revide também. Mas ele não marca. Ele tem bônus contra marcado também, mas ele não marca. O ocultista também marca, mas eu não vou usar o ocultista. Qual outro personagem que marca? A ladra de cova? Não. Eu parei de ficar trocando de jogo, agora começo e só paro depois de zerar. É, mas alguns jogos tu tá chegando no finalzinho e tu para, né? Eu soube. Que você está devendo ainda alguns. Ei, já finalizou o Skyrim? O Skyrim. Fala, Luiz. E aí, cara? O mercenário. Ah, o mercenário marca. Tá, pode ser o mercenário, mas o mercenário eu só tenho level 4. E o Kainer Love aqui. O mercenário marca também. Pois é, ele mesmo. É o mercenário. É. Yes! Ele. Assim. O complicado de usar o mestre dos cães na segunda posição é que ele não pode usar o mestre dos cães aqui. Ele não pode usar a cura dele, né? A cura de estresse, quer dizer. Isso é um desperdício, porque a cura de estresse dele é excelente. E eu não vou ter outro personagem para curar estresse aqui. A não ser que eu faça uma combinação ao invés de levar o soldado, eu ir com o cruzado na frente, tipo o Domedina aqui, porque ele pode curar também estresse. E combinar com o Kainelove. O que eu tô dizendo é o mercenário, quer dizer. Porque o mercenário marca. Então eu vou ter que upar esse mercenário. Então eu vou ter que ir agora numa missão de nível... A Fela da Mãe! Olha o personagem aqui. A Fela da Mãe. É o personagem que o velho pediu. Skyrim eu tentei, mas passei mal. Tu passou mal com Skyrim? Tu jogou tanto o Skyrim e depois ficou passando mal? Rapaz, os jogos da Bethesda, cara. É aquela engine gráfica maldita da Bethesda, cara. Que eu passo mal jogando o Fallout 4. Eu passo muito mal jogando Fallout 4. Tipo, era o jogo que eu mais queria, comprei no final do ano todo empolgado, cara, porque era o topo da minha wishlist e não consigo jogar ele. Ok. A Fela da Mãe. Quantos Luiz já morreram nesse game? Luiz, acho que só um, né? Eu tinha feito o segundo personagem pra ti, foi Luiz. Cadê ele? Meu cemitério é grande, cara. Meu cemitério... Cara, eu jogo esse jogo desde o dia que ele saiu a versão 1.0. Desde o dia 19 de janeiro. 19 de janeiro ele foi lançado, eu fiz uma live dele. 19 de janeiro eu finalizei o XCOM 1, o Enemy Within, e... joguei a primeira missão, comecei a jogar o Darkest Dungeon. Quer dizer, 19 de janeiro de 2016. Estamos aqui. Ó. Inclusive o meu próprio personagem foi o segundo a morrer aqui. Depois do João Ícaro. Enfim, topeiro clássico. Deixa eu ver aqui, Luiz. Leproso. Velho P morreu logo depois do Luiz. E é isso. Tem um personagem, Luiz. Teve um personagem mesmo que morreu aqui. Zoado, né? Talvez eu tinha mexido no FOV e não lembro, mas quando voltei pra zerar não consegui, cara. Pois é. Minhas suspeitas, essa engine gráfica que é usada nos jogos da... esses jogos da Bethesda Studio. Skyrim, Fallout 4. A desgraça. Desgraça. Tá, vamos fazer o seguinte. Hã? E esse ícone aqui? Hã? Mate um berrante calejado? Eu não consigo usar o de level 4 aqui, consigo? Não consigo. Fiquei curioso agora. Deixa eu ver o que é que eu tenho aqui. Deixa eu ver aqui na carruagem se tem algum de level 3 aqui. Médico da Peste... What better laboratory than the blood-soaked battlefield? Ok. Berrante calejado. Isso daqui é novidade, é do último update. Então vou levar o Roger... Vestal, Roger. Ah, eu quero usar ele. Não me deixa. Não, cara. É level... Esse aqui é level básico. Tem que ser até level 2. Não vou poder matar esse cabo aqui. Vou ter que ir numa missão. Deixa eu ver aqui. Longa, não quero ir missão longa. Evento da cidade... Ah, ele... Evento da cidade Maré Gentil. Derrote o berrante para recuperar 8. Ah, tá aqui, olha aqui, ó. Derrote o berrante para recuperar 8 de suas preciosidades perdidas. Só que aí eu fiz uma desgraça. Peraí. Aí eu posso recuperar as preciosidades, cara, se eu derrotar esse berrante aqui. Isso é novidade também. Sim, era pra ter outro. Pois é, Luiz. Estranho, né? Eu jurava que tinha criado um outro personagem pra ti. Luiz da Peste, tá aqui. Tá aqui, Luiz. É o Luiz da Peste. Pera aí, galera. Eu vou fazer o seguinte. Tchau. Tchau. Ah, não. É assim. Dispensar. Dispensado. Ok, vou dispensar mais um. Cruel. Isso daqui foi que eu acabei de colocar, né? Tchau. Dispensar. E aí eu vou pegar. Vou pegar alguns aqui. Level... Só level 1, cara. Enfim, missão level 1. Lá vou eu pro básico do básico. Fazer uma missão level 1 com essa galera aqui. Só pra poder recuperar as preciosidades. Vamos ver se dá pra... Se dá pra montar uma formação com essa galera aqui. Ok. Vamos lá, vamos ver aqui. É, a fela da mãe da peste, é, cara. Tá, vou ter que ir nessa missão aqui pra poder recuperar essas 8 aqui. É tipo uma missão fácil. Eu vou ter que matar esse berrante calejado. Missão fácil com os personagens, tipo, nada legais, né? Vou com a atiradora. A ladra de cova. Eu tenho que mudar aqui para poder ela ficar nessa posição. Cura. Que ele marca. Puxa, e aquele atordoa. Não, aqui na frente. Ok. Ela. Tirar os dados envenenados. Tirar a estocada. Picareta. Ok, vai ser assim. Ele é tudo. Ok. Fala, Messi. E aí, cara? Galera, acabar essa missão, eu queria fazer um teste com vocês só do layout que eu preparei pra live da E3, pra transmissão da E3, ó. Eu tô meio assim esse ano, sabe? Ano passado virou um compromisso porque me lotou a live, cara. Lotou, foi tipo inacreditável. Enfim. Atiradora. Tenho que escolher os itens aqui pra levar pra ela aqui. Mais 20% de dano se está na posição 4, mais 30% de habilidade e penalidade, mais menos 30% de cura, vai. Mais 8 de precisão, mais 2 de crítico, sim! Quanto mais crítico pra essa mulher, sim! E ela ainda tem esse aqui, grevas vingativas, que dá mais 1% de crítico. Mas aqui ele aumenta o dano dela também, né? Se ela estiver nessa posição. Ele... E aquela ideia que eu te dei com uma aposta, achou boa? Cara, pode ser. Mas na verdade eu tava pensando em fazer tipo um bolão de aposta mesmo. Tipo, galera tipo eleger... Cada um sugerir 5 coisas que elas acham que podem ser reveladas na E3. Tipo, trailer do... Tipo, vão anunciar o Elder Scrolls 6. Ou então... Que barulho foi esse, cara? Ou então, tipo... Aí o teu já era qual jogo, qual console, para qual sistema determinado jogo vai sair, né? Tipo, eu acho, por exemplo, que o jogo Cyberpunk lá, não sei o que que é da empresa que fez o The Witcher, vai ser mostrado na conferência da PC Gamer, né? Eu acho. É um bolão aí, meu. Fala, Stanescos! Beleza, cara? E aí? Como é que tá? Lembro sim, cara. Como é que tá? Tá. O ocultista eu vou fazer... Vou levar a cabeça pra poder aumentar a habilidade de cura dele. E levar o livro da sanidade pra poder tirar esse 20% de dano de estresse que ele ganha. Já ela, eu só tenho um item que é mais 40% de chance de habilidade de peste, e eu não tô usando a habilidade de peste dela, então não adianta. Vou escolher outro item aqui. Vou escolher... Menos 20. Preciso pesar. Mais 2 de velocidade, mais 8 de esquiva. Podia usar isso. Mais 2 de velocidade, mais 15% de dano. Mais 20% de dano, menos 3 de velocidade, mais 10 de dano de estresse. Atordoamento. Vou botar alguma habilidade para atordoar. Aumentar a possibilidade de atordoar. Ó, mais 35% de resistência. Não é a resistência. Eu quero é que aumente o dano contra atordoado. Ou a chance de atordoamento. Tá aqui. Mais 30% de chance de habilidade de atordoamento, ok. Aí eu podia... Aí as outras... Atordoamento... mais 25% de bônus quando marcado... Podia aumentar isso daqui, que ela ia ficar com um bônus... Um bônus incrível contra marcado, né, também. Cage... Tem aqui... Mais 15% de dano contra marcado, mais 10 de precisão contra marcado, mais 3 de crítico, se não... Do... Ok. Ok, ela perdeu só da esquiva. E aqui, ele... Com os itens dele mesmo. Mais 15 de proteção, menos 1 de velocidade, mais 30% de chance de atordoamento e peste. Mais 10 de dano, mais 3 de velocidade, não, mais 15 de proteção. Ok. Tira a velocidade dele. Ok. Pronto, vamos lá. Fasezinha... Hã? Ei, tem uma janela aqui na minha... Tira essa janela, sai janela! Cara, coisa chata isso, cara. Pera aí, eu vou tirar aqui. Logo a miséria. Foi mal, galera. Foi mal, foi mal. Foi mal. Como anda o Darkest? Cara, como anda o Darkest, né? Tô perto de... Eu já venci 2 na masmorra mais escura, né? Falta uma, né? Lá. E depois pra poder enfrentar o chefão final, né? Por favor, janela chata. Alerta. Pronto, foi. A fela da mãe. Eu podia colocar esse comando a fela da mãe pra transmissão da E3. A fela da mãe. Fala, João. E aí, cara, beleza? Fala aqui o Darks. Minha galera que chegou aí. Messi, João, que o Darks, Stanescos, Velho e Luiz estão aí mais tempo. Messi. E o X-Dark Saga tinha chegado antes também, né? Eu apoio. eu já tenho, ele já me passou, cara. Ele já me passou. Vamos lá, let's go. Você não pode recuar desta missão. Quer mesmo prosseguir? Sim, né? Deixa eu prosseguir. Mas peraí, deixa eu só verificar um negócio antes aqui. Peraí, deixa eu ver aqui só um negocinho antes. Deixa eu ver se eu consigo melhorar algumas coisas dessa daqui. Não. Não dá. Não dá. Não dá. Não dá. Vai ter que ser assim mesmo. É, pelo level deles, não dá. Tem que ser desse jeito mesmo. Ok, não vou recuar. A missão curta. Vou levar só 12 de comida. Eu sempre levo muita comida. 2... Não, pera. 5 água benta e 8 tocha. Quantos miserins precisa para eu mudar o nome daquele mestre dos cães de The Messi para CR7? Eita, cara. Olha aí, é diferente, olha essa imagem. O chamado do berrante é quase insuportável para ouvidos humanos. Cara, isso é novidade, esse berrante aí. Ele apareceu no último update. No Radiant Update. Vixe! Vixe! Mas já? Não tem nem... Só tem uma sala, é só isso, cara. Peraí. Palha. 60 de palha. Que paia. Pera aí. Marcar. Ok. E eu me enchi de item, ó. Eu botei um monte de item aqui como se eu fosse precisar deles, cara. Por que que eu não posso, cara? Eu não posso usar essas habilidades aqui na primeira posição. Ele tem que estar em segundo. Eu vou ter que me transformar, cara. É o jeito. Vai. Se transforma. Ah, eu esqueci de clicar nele. Surprise, motherfucker. Bônus contra marcado. O que é que vocês acham? Só 7. Dois de dano, 3 rodadas. Não haverá sangue restante das sanguessugas. Ele já tá marcado. 60% de bônus contra marcado. Esquivou, cara. Ah, meu Deus. Cura peste e sangramento. Eu não vou curar ela não, ó. Tacar ele. Ele que vai curar ela. 7. Chamar o assassino. Bicar. Esquivou. Sangramento, uma rodada, não vou mexer não. Ah, ele não tá mais marcado. Tinha que ter marcado ele. Regurgitar. Ele tem 3 ataques seguidos praticamente, né? Atordoamento. 2 de dano por 3 rodadas. Cura peste nela mesmo, cara. Esqueci desse pequeno detalhe, cara, também. Mais 13 de esquiva, mais 6 de velocidade. Ela não pode marcar, então vai picareta na cara dela. Ok. Cura 3x3, bônus 24% da cura recebida. Ele não tá marcado ainda. Mais 5 de velocidade para ela. Ela vai começar primeiro na outra rodada. Mas isso daqui eu posso tirar a precisão e o crítico dele. Ok. Dois. Esquivou, cara. Ah, meu Deus. Esquivou também. Eu só vi uma coisa aqui. Isso aqui só. A cura só funciona aqui. Pra marcar, funciona em qualquer lugar. Falta pouco. Hã? Morreu? Conquista alcançada. Murder of Crows. Peraí, deixa eu rever aqui. Eu não entendi essa morte dele, cara. Eu não entendi essa morte dele, não. 10. Hã? Que Josh, a habilidade é essa que foi... Essa... que foi isso, cara? Tipo, ele levava dano com aquele... Com aquele... Tem nada aqui, tem nada. Mas ele mudou a dificuldade. Não, essa fase era fase nível fácil. Era só... Olha os itens que eu tinha perdido, ó. Eu tinha perdido até esse do Kickstarter, ó. O item do Kickstarter aqui, que eu coloquei botando um código. Eu ganhei ele botando um código. Que f... Abandonou o ninho pra morte, é. Ele fugiu. Ele fugiu, né? Tá. Se ele fugiu, então possivelmente ele volta. Então, quando eu for pegar uma missão agora, eu tenho que ficar de olho pra ver se não aparece evento aqui, ó. Evento da cidade, silêncio nas ruínas, por exemplo. Porque pode ser que tenha algum evento que vá liberar esse... Ele vai roubar mais itens e eu vou ter que enfrentar ele numa dificuldade maior. Pode ser que seja isso. Tá, então... Voltamos ao que interessa. Ok, recuperei as preciosidades. Botando um código. É, cara, pois é. Não, isso daqui é... Não é nenhum código, não. Você pode botar onde é que... É aqui, ó. Não. Como é que você bota? Eu nem lembro como é, cara. Você pode colocar o nome da preciosidade, aí aparece, tipo, essa do Kickstarter, eu botei tipo, o nome dela e apareceu aqui. Alguém no chat me ensinou uma vez e eu fiz e pronto. Não lembro não. E essa roupa aqui? Casaco do Ancestral. Fase longa. Fase... 15 de esquiva. Não, não, não. Nossa, 30% de... Tô vendo aqui itens que eu não tenho. Esse item aqui da Vestal que eu nunca vi. Mais 10 PV máximo. Que eu não tenho. Não tenho. Dá mais 20 de precisão e habilidade de distância. Essa fase é longa. Super Safra. Evento da cidade Super Safra. É uma média. É, vai me dar o anel do herói. Que eu tenho. Eu já tive esse anel aí. Não tenho mais. Não tenho mais. Ar fresco nos túneis. Anel do foco. Ele dá... Também não tenho mais o anel do foco. Também médio. E esse do Abominação, Abominação eu tenho... Não tenho. Mas 25%, menos 25% de estresse causado ao grupo da habilidade transformar. Média também. Complete 100% das batalhas na sala. Esse daqui ative 3 santuários animalescos. Esse aqui colete 3 sacos de grãos. Ele vai me dar super safra. Ele não me diz o que é o evento aqui. E esse daqui ele vai ar fresco nos túneis. Ele vai me dar esse anel aqui que dá mais 12 de precisão, mais 1 de crítico. Vamos ver. Seguidor PT. Sim, galera, sobre sorteio, né? Sorteio vai ser domingo à tarde, depois da palestra Microsoft. Sorteio do Tóquio 42. Então vocês podem usar seus miserinhos aí para poder participar. Famoso Game Shark, não, cara. Definitivamente Game Shark, não, cara. É, tá, então vamos lá. Vamos ver aqui. O que é que eu quero aqui? Bem, tem o personagem do Rod Lima, ele é um soldado. E eu quero ele no nível 6, porque é a possibilidade de eu levar ele pra batalha. Então eu vou... Essa daqui eu vou levar ele. Quem mais? Quem mais tá no nível 5 que eu possa... Não. Ninguém que me interessa. Ele que tá no nível 5 eu quero levar pro nível 6. Esses outros aqui eu não vou encarar a masmorra mais escura com eles. Tô da vista, galera. Agoniado aqui da vista hoje. Ela aqui, botar a ladra de cova aqui, deixa eu ver aqui. Eu vou deixar uma habilidade de movimento para ela, caso toques tóxicos. Deixar essa daqui, caso seja embaralhado, ela anda 2 casas para trás. Dardos envenenados. A daga arremessada dá bônus contra marcado. Isso aqui ela anda para frente. Cara, tô pensando em levar o Carne Love pra poder subir esse personagem também, ó. Ele é nível 4. Já quase nível 5, de repente eu consigo subir ele. É sempre um risco você levar alguém de nível 4 para uma missão nível 5, mas a gente tenta. Dano contra atordoado, atordoamento, marca, dano contra marcado. Formação boa, viu? Formação boa. Deixa eu só ver uma coisa. Comparar ela com essa outra aqui, Fornux. É porque essa outra, a Linese, ela tem modificação de precisão menos 5. Peculiaridade, menos 5 peculiaridade. Então eu resolvi tirar. Ok. Vamos lá. Tá, agora eu tenho bônus. Ó, lado de cova, mais 2 de velocidade, mais 20% de resistência a movimento, mais 40% de chance de habilidade de peste. Dessa vez eu tô indo com a habilidade de peste dela. Ah, Vestal vai com os 2 itens de cura dela, o pergaminho sagrado e a cura sagrada. O mercenário mais 30% de resistência a habilidade de movimento. Peraí. Mais 2 de velocidade, pode ser uma boa para ele, para poder ele começar logo e já marcar o personagem logo no começo. Ou atordoar, embaralhar, né? E deixa eu ver. Habilidade de movimento. Eu não tô usando. A de habilidade de movimento eu não tô usando, não. A de habilidade de movimento era esse, puxar. Ah não, tem esse embaralhar também. Mas não tem problema não. Ele atordoa mesmo assim. Dano de habilidade corpo a corpo. Isso aqui é corpo a corpo, que é dano contra marcado. Então aumenta o dano dessa habilidade aqui. Então vou levar assim. Essa daqui é o soldado, o Rod Lima aqui. O Rod vai ser mais 4 de esquiva, eu tiro o dano dele para poder. Not good. Não. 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 Cadê aquele habilidade? Cadê? Pera aí. Tem um aqui que ele dá um bônus se tiver na posição 1. Mais 25% de dano se está na posição 1. Ok. Aí ele tira velocidade e tira crítico. Posso compensar isso daqui. Então posso dar ainda mais proteção para ele. Mais 15% de dano contra marcar, não. Mais 10 de precisão, mais 10 de proteção, mais 10 de dano de estresse. Não. Mais 8 de velocidade na primeira rodada, mais 5% de crítico na primeira rodada, não. Voltando lá para aquele item dele, mais 4 de esquiva. Ele já tem 20 de esquiva. Menos 10 de resistência a movimento. Mais 20% de chance de habilidade de atordoamento. Vou usar esse daqui, vou aumentar o atordoamento dele porque ele tem. Ele tem a habilidade aqui, a muralha. Ele empurra e atordoa. Então vou usar isso daqui. Ok, feito, vamos. Deixa eu ver se eu consigo melhorar. Eu não devia ter feito isso não, tenho que ter cuidado com o dinheiro. Rod, seu... Porque era mais barato dele ali. Tem alguns tem bônus que barateiam esses preços aqui também. Carnelov ele não pode ainda porque ele não chegou no level 5. Deixa eu ver. Não chegou no level 5. Rod. Retribuição. Melhorar a retribuição. Ela. Melhorar o... a daga arremessada e melhorar aquele da peste. E dados envenenados aqui. Melhorar 2 vezes. A Vestal, eu vou melhorar. Cura já foi melhorada. Vou melhorar esse do atordoamento também. Ok, vou economizar dinheiro e vou arriscar. Fala Lancaster, beleza, cara? Na outra formação, só o etai da túnica para marcar não ficou muito bom. Aliás, formação na missão anterior. Tá ansioso pra E3, Kildax? Cara, eu também. Mas pela primeira vez, eu tô ansioso particularmente pela transmissão pela conferência da Bethesda, viu? Mais do que as outras, assim. A da Nintendo, cara. A da Nintendo eu sempre gosto de ver porque eu sou fã da Nintendo, sabe? Mas é meia hora só, eu já tô preocupado, cara. Como é que... Se bem que teve um recente, daquelas transmissões que eles fazem, que foi meia hora e eles anunciaram um monte de jogo pro 3DS, cara, e pro Switch. Mais pro 3DS. Tipo, se eles fizerem nessa linha, nesse modelo, acho que pode ser interessante. Se anunciaram Metroid, aí pronto, aí lasca, porque é tudo que eu queria. Apesar de que eu não vou jogar enquanto eu não tiver, né, um Switch. Doido pra ver o Elder Scrolls, é, cara. Hentai da Túnica. O Hentai da Túnica. Qual era o Hentai da Túnica, cara? Ah, vou ficar sem dinheiro. Ah, eu não verifiquei as habilidades de acampamento, ó. Eu nunca verifico, cara. É um terrível mau costume que eu tenho. Eu sempre ignoro as habilidades de acampamento. Agora sim, realmente a da Bethesda, o mais curioso assim para a palestra da Bethesda, para a conferência da Bethesda, é porque eles... Cara, não tem nada anunciado, cara, a princípio. Tipo, a Ubisoft, você já sabe que vai ter o Far Cry 5, o Assassin's Creed novo. Mas a Bethesda é pura especulação, cara. Então, tipo, tá interessante por isso. Ative 3 santuários animalescos. Vamos primeiro pra cá. Ó, já tem... Não, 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 não. Isso daqui, vocês sabem o que é, né? É treta. Viu, velho? Se tu vê aquele negócio ali, ó... Cuidado. Cuidado, que é o Shambler. Peste. Não tem como marcar. Adagas reluzentes. Menos 33% de resistência a sangramento. Peste nela, porque ela dá dano de estresse. É aquele outro curandeiro dos tentáculos. Sim, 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 sim. O... Ocultista. O ocultista. É, pois é, eu tava usando ele pra marcar. Ele não é um personagem muito bom assim pra marcar, não. Ela vai atordoar. Esquivou. E ele vai ativar o retribuição nela. E ele vai marcar ela. Eu quero me livrar logo dela. Eu podia tentar atacar ela, né? Mas... Corri! Só pra poder garantir logo a morte dela. Não morreu? Ah, mas ela tem... Ela vai morrer porque ela já tá com dano de peste já. 18, cara. Com sangramento. Ih, cara, eu não tô usando a proteção não, ó. Tô usando esse gritar, que é uma porcaria. Então, já que eu não estou usando a proteção, vou tentar atordoar ele aqui. Deu certo. Pelo menos não vai atacar ele nessa rodada. 3 de dano por 5... curar grupo não, curar ele. 24, boa. Excelente. Ele vai usar a bandagem para tirar essa... E aí ele vai... Dano contra atordoado, vai matar ele. Decimated. Decimated. Ela não tem muita alternativa, né? Dar envenenado nele. 10 de vida, ele não morre ainda. Continue the onslaught. Destroy them all. Ok, uma já tá aqui. Pronto. O santuário foi dizimado. Let's go back. Vou fazer assim, ó. Direto, né? Aqui, ó. Cadê? Aqui. Não. Qual é o melhor aqui? Peraí. Vamos lá. Ó, velho, cuidado com isso, ó. Cuidado, cara. Cuidado. Só ative se você realmente estiver preparado para enfrentar uma treta seríssima. Chamada Shambler. Não! Logo ele, cara, que já tá estressado. Ah, ainda bem. Aham. The light, the promise of safety. Isso, revele. Sala, batalha com sala, objeto. Obstáculo. Não vou pra essa daqui. É, objeto. Essa daqui não. Então eu já sei que aqui não tem nada. Livro eu ignoro. Não. Ok. Não sei qual é o pior, cara, aqui. Não sei qual é o pior. Peste nele. Atordoamento, 95% de chance, 120, vou tentar atordoar. Marcar, atordoar, embaralhar. Só que é bom marcar logo, né? Tentar me livrar logo dele o quanto antes. Melhor é subir, direita, desce, direita, sobe, direita, esquerda. Tá, beleza. Subir, direita, sobe. É, ativar o retribuição. Cara, essa batalha não tá me cheirando bem não, cara. 36! E jogou ele lá pra trás. E atordoou. Caracas, meu irmão. 14 só. Vinte. Caramba. Cura, né? Ah. Essa daqui ela tem uma habilidade que é o sumir nas sombras. Ela anda pra trás um. Ok? Vou ter que usar a cura aqui, não tem. Ai. Não pode usar o subir nas sombras aqui. Puta que pariu. 5 de dano por uma rodada. Ele tá marcado ainda, então. 11 só, cara. Isso é. Marcado. Não pode nesse, cara. E ele também não tá atordoado. Ele vai estar marcado só por essa rodada. 22. 5 de dano. 14, 8 de vida, não morre ainda. Ok. Reposicionando. Lá vem. Tá. Eu posso tentar encurtar a morte dele, pra poder ele não atacar agora. Eu posso tentar atacar atacar, ao invés de curar ele, tentar atacar logo esse daqui, porque ele não vai morrer com esse dano de peste, ele tá com 8 de vida. Agora morre, desgraça. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Mataram o Beat Boss, cara. Dom Medina já chegou chegando, cara. Fala, Menta. Fala, Dom Medina. Matou o Luiz, cara. Matou o Luiz, cara. Obrigado, cara, pelos beats, cara. Terminou o Beat Boss, cara. Tá. Que é aquela coisa, né? Não tá marcado ainda, então vou dar um dano de peste nele. Muralha, ele vai pra frente. Ótimo pra se reposicionar. Só que ele resistiu ao atordoamento. Marca da morte. Marcar. Oh, 25, cara. Aí 13 de cura. Bônus contra marcado. 9. Eu não gosto dela não, ó, cara. Não gosto não. Não gosto lá de cova não, cara. Porque, tipo, esse bônus contra marcado dela, mesmo que nada. Mostra pra ela como é que faz. Viu aí? 38, cara. Isso aqui é... Peraí, qual é? Velocidade 3 e esse daqui é velocidade 4. Ele vai antes. Então eu posso usar a cura. Cura 24, 28. Curar grupo. 77. Hã? Ele foi antes? Hã? Mas ele não tinha... Ele não tinha velocidade 4, esse daqui é velocidade 3? Ele já tá condenado já. Eu não queria nem matar, queria usar. Queria empurrar pra outra rodada pra ver se usava a cura dela, porque ele já tá condenado, já 5 de dano. Então o que é que eu faço? Só que eu também não posso arriscar dele usar... dele chamar outros soldados não aqui, que às vezes acontece. Às vezes aparecem outros personagens. Tá com 2, eu tô com medo de matar ele. Eu vou tentar atordoar. Matou. Matou ele. Usa gritar, é. Deixa eu gritar também. Eu realmente podia ter usado gritar. Só que o gritar, inclusive, bom lembrar agora, porque eu vou tirar o gritar. Eu não tenho o defensor no personagem do Rod Lima ainda, cara. Qual boa alternativa pro gritar? Reforçar? Ele aumenta a esquiva e aumenta a velocidade do outro personagem. E ainda tem esse comandar. Aumenta a precisão, aumenta o crítico. Esse daqui ele tira a esquiva e tira a velocidade do alvo. E só que ele pega quase todos, né? Tipo, pode pegar todos os inimigos. Então vou deixar eu gritar mesmo. Um altar dedicado a mineração profana, água benta. Peculiaridade hieromania foi retirada. Essa fase é média, eu só posso acampar uma vez. Cá. Não faz isso. Comida. Eu não devia ter feito isso, não devia ter apertado. Tava 82%, cara. Noob. Packs laden with loot are often low on supplies. Ó, outro. O que libera espaço no inventário. Ok, falta só mais uma para poder ativar e concluir a missão. Livro, não vou pegar livro. Objeto, obstáculo, treta. Pra cá. Depois eu venho aqui. Depois qualquer coisa eu tenho que passar pela treta aqui. Ah. Tô achando que eu vou acampar logo, ó. É, não ali, aqui nessa outra sala eu vou logo acampar porque só falta um altar pra eu ativar aqui. Ele... Masterfully executed. Arrem, tambores. Esquivou. Ela vai curar ele. 12. Pô, tô muito tentado pegar o Doom 3, cara. Cara, Dom Medina, dia 22 tem a Summer Sale, cara. Eu recomendo tu segurar a onda, cara. Eu acho que vem um descontinho melhor do que o da nuvem atual. Só isso. Dia 22, é. Foi a data que vazou. Tchau. Tchau, fela da mãe. A data que tinha vazado lá no que foi a mesma pessoa que divulgou do ano passado, as datas do ano passado, revelou as datas desse ano. 3 de dano por 2 rodadas. Eu vou tirar esse sangramento. Dano contra o humano. Vou tentar atordoar esse daqui. Atordoou, pelo menos. Não consegui embaralhar, mas atordoou. Ah, 22 de vida, 33... Ele. Meus cartões não estão preparados para isso. Bem, vou ativar o retribuição. E... Precision and power. Condenado já, esse daqui tá condenado, tá com 1 de vida, 5 de dano da peste. Ela... Vou seguir curando aqui. E... esse daqui não foi atordoado ainda, né? Feito. Isso aqui vai morrer. Fela da mãe. Ok, dano de peste. Ah... 23. Morreu. Death by inches. Ok. Inclusive eu tô precisando desse retrato mesmo, ó. Que é isso? Um punhado de pergaminhos, a escrita é desleixada e difícil de se ler. O que é que eu tenho que botar nisso aqui, hein? Antiveneno. Esse item não tem efeito. Gastei um antiveneno total. Ervas medicinais. Este item também não tem efeito. Bandagem. Este item não tem efeito. Água benta. Este... Não é nada. Uma tocha. Uma tocha. Aê. Peculiaridade cleptomaníaco removido. Depois de tentar todas as possibilidades aqui. É a tocha. Droga. Vi tua mensagem tarde. Ela tirou efeito negativo. É, cara. É que eu não tô com aquele curio aberto aqui. É agora. É... eu vou acampar logo depois disso daqui. Tem uns bichos chatos aqui. Pra caramba. Só que... quero me livrar logo dele. Dezesseis... 5 tá... esse aqui já tá condenado, ele tá com 3 de vida. Oh oh. Atordoar ele, tentar. Ai, meu Deus, não deu certo. Mata o porquinho, ele dá doença. É, pois é, tô tentando aqui. Ele já vai morrer, ele tá condenado. Agora o foco é esse. Ativar a retribuição, não pode ativar nele, vou ativar nele. Não tem ninguém marcado. Peste nele. Morreu, porquinho. Ele tá com 4 de dano por 2 rodadas. Vou usar bandagem. Eu poderia marcar logo, né? Marcar. Vou marcar. Lá vem. Ela vai voltar a curar. Curar ele. Forte do açougueiro. Crítico 14, boa. 4 de dano por 3 rodadas. Lá vem mais. 7 de dano. Outra bandagem aqui. Menos 20 de esquiva. Tirei isso aqui. 16. Ficou com 1, tá condenado, morreu. Tchau. Ah, meu Deus. Porta da morte, sangramento. Hold fast, or expire. Esse aqui ele já tem bônus contra o humano, né? Esse daqui é humano. 14. Ela vai curar ele, claro, óbvio. 15. 3 de dano, não vou usar essa última bandagem não. Ou vou... Ou vou... Pera aí, vou... É o jeito, tive que gastar ela. Tchau. Peste. Eu queria atordoar ele. Quero atordoar ele, ver se dá certo. Atordoou, beleza. Eu vou usar a cura dela. 12. E... vai morrer? 5 de dano, 8 de vida, não morre. Agora vai morrer porque... ele teve mais dano de peste, 10 dano de peste, morreu. Ok. Vou acampar aqui. Não sei se tem alguma habilidade para poder tirar essas características negativas aqui. Acampar. Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship. Ok. Fiquei com 2 de comida só. Vamos lá. Um companheiro cura 15%, remove sangramento, chance de... produz uma provisão aleatória. Não. Se possui penalidade de mortalidade, cura 50%. Todos os companheiros, se possui... então ela vai curar mais porque ele tem penalidade de mortalidade, ele. Mas... e ainda previne emboscada noturna. Olha isso, 74 de cura, cara. Chique cura, cara. Mas não tira, né? Reduz estresse, não tira... deixa eu ver, isso daqui ó, tira precisão, dano, velocidade, mais 10% de dano de estresse. Todos os companheiros, mais 10% de dano. Em si mesmo, proteção e dano. Ainda posso usar esse daqui. Em si mesmo, 25% de dano contra tamanho 2. Precisão. Precisão e crítico. Mais 10 de precisão, mais 10 de esquiva. Esse daqui... ele vai dar mais proteção, reduz estresse... pera aí. Reduz estresse... menos 15% de dano de estresse pra ele, porque ele tá com... Ou não? Ai, acabou. Que burro! Eu usei... Não era pra ter usado nela. Ai, caramba, tava selecionado aqui a... Ai, caramba. Não era nele. Mais 30% de chance de reconhecimento, eu não quero isso. Eu vou pegar uma... Que droga, cara. Fala, Rogueiro. E aí, cara, beleza? Ok, não teve emboscada noturna. Ok, já vai ter batalha aqui. Bora, né? Vamos nessa. Vamos nessa. Oh, yeah. Eita. Esse daqui eu acho que eu já enfrentei já. Suíno preguiçoso. Eu nunca tinha... Eu tô achando ele diferente. Eu não enfrentei, não. Esse daqui é novo também na... Deve ter vindo no último update. Quanto de vida? 50 de vida. Vou marcar ele. Rogue brasileiro. E aí, Rogueiro? Tranquilo, cara. Tô tranquilão. Tentar atordoar um desse. Resistiu, filho da mãe. Usar o retribuição. Usar o retribuição nele. Hã? What? Choveu lança? Todo mundo com dano de peste? Caracas! Bem, é aquela coisa, né? Esse daqui tá quase morto. E esse daqui... Ele tá marcado. Esse daqui ele tem velocidade 6. Velocidade 2. Não vai antes. Ela vai curar. Então eu vou logo... Vou logo nesse, ó. O jeito. Ai, meu Deus. Não era nele. Eu cliquei errado, galera. Cliquei errado. Oh, meu Deus. Cliquei errado, bicho. Eu cliquei errado, não acredito. Bônus contra marcado. 29. 5 de dano, 6 de vida. Não tá morto ainda. Ela tem 3 de dano de peste, mas ela vai curar ela. 12. Perdi 5 heróis no Deus Suíno, mas conseguiu. Caramba, X-Darks. Ei, X-Dark. Caramba, cara. Ele não vai morrer ainda. Ou vai morrer agora. Tchau. cara. Vamos tentar atordoar. Eu insisto! Eu quero atordoar esse miserável. Atordoar pra poder usar a cura dela. 3 de dano pra uma rodada só. Curar grupo. 5. Matei o berrante e peguei meus itens de volta. Tu matou ou ele fugiu? Porque pra mim aqui aconteceu ele fugiu, cara. O que aconteceu pra mim foi que ele fugiu e eu peguei os itens de volta. É... 5, 4 morreu. O berrante, cara, o berrante. Ele foge, cara, no final. Tomei um susto. E... Ai, meu Deus. Hã? Essa aqui é a outra? Eu vou completar a missão, ó. Tchau, não vou enfrentar aquele... Não vou enfrentar aquela outra, não. Vou-me embora. Vou-me embora, cara. Matei os ossos. Tu matou os ossos. Não matei os ossos, não, ó. Completei a missão. Tive sorte ali, viu? Porque se eu fosse encarar uma outra... Eu tava com medo que eu ainda fosse encarar algumas batalhas pra poder encontrar aquele... Aquele pedestal ali. Matando ossos, você pega 15 mil de... Porra. Tudo isso, cara. Eu não sabia, cara. Eu não sabia que dava pra ganhar 15 mil de gold com... Se matasse aqueles ossos, cara. Matar osso, né? Destruir aqueles ossos. E o Karnelov quase no level 6, cara. Rod Lima foi level 6. Ele é acertador. Ele tem mais 3% de crítico se PV abaixo de 50. E ele é obcecado por matar. E o Karnelov, quase level 6, fotomania. Ele tem menos 20% de dano de estresse se tocha acima de 75. Fornux trocou aqui por uma outra aqui. Trocou temente a Deus por medo da humanidade, mais 15% de dano de estresse contra o humano, menos 10% de precisão contra o humano. Tá lascada, Fornux. Sabe, aqueles 3 itens do baú secreto são os mesmos que drop quando você mata os ossos. Ah, cara, eu sei. Porra. Tá. Eu tenho mais 33% de experiência na determinação de labirintos na próxima missão. Mais 15% de dano em labirintos na próxima missão. Então, vale a pena eu fazer a missão do labirintos agora. Até pra continuar a melhorar o Karnelov. Como é que tá o estresse dele? Tá. Eu posso ir com o mesmo grupo, ó. Eu posso ir... Cadê? Labirintos, né? É uma fase curta. Eu ganho esse Garra do Caçador, que é um item que eu não tenho. Mercenário. Mercenário não tem esse item. Aqui, ó. Experiência, próxima missão, labirintos. Eu posso continuar aqui e aí, tipo, terminar de subir, terminar de melhorar esse personagem. Então foi a Fornux. Fornux, já tá... Não, ela aqui. Só que aí eu vou fazer aquele lance, né? Pegar aquela habilidade... Foi o Rod Lima. Cadê o Rod Lima? Rod Lima... Foi essa aqui, foi? Médico da Peste? Ou foi a... Boring. Não gosto desse personagem. Eu vou tirar esse... Adagas Reluzentes. Ela cura peste e sangramento em si mesmo. Ok. E o Karnelov pra terminar de subir ele. Terminar de melhorar esse personagem aqui. Fase curta. Fala, Raquel Rodrigo. Olha eu ali, Dom Medina tá aqui, tá vivo ainda. Dom Medina segue firme e forte. O Dom Medina, ele é candidato a encarar a masmorra mais escura ainda. Só esses três não podem. Fresh Milk, Veral e o André Leiber. X-Dark Saga. Eu já tava confundindo com X-Panquecas. X-Dark, eu acho que tu já morreu, viu? Eu acho que tu já morreu, X-Dark. Eu queria que dissesse o número de mortos já aqui, cara. Queria. Olha aí, cara. Meu irmão, olha isso daqui, cara. Olha isso daqui. Olha isso daqui. Não para. Não para. Tá aqui, foi o penúltimo que morreu, cara. Viu, X-Dark? Tá aqui o teu. Morreu na semana 171. Ei, galera, eu tenho que tomar um remédio, ó. Pera aí, só um minutinho que eu vou... Eu tenho que tomar um remédio e eu tenho que pegar a água ali, porque eu acabei a água aqui. E é uma coisa que eu tenho que fazer agora, cara. Essa semana apareceu uma dor nas costas brutal. Eu passei 2 dias parado praticamente. Ou eu ficava deitado ou eu ficava em pé. Sentado tava horrível, cara, porque tava difícil levantar e sentar, entendeu? Então quando eu sentava, eu sabia que eu ia ter muito problema para levantar. Então agora eu tô tomando a medicação e por causa disso eu vou fazer exame, né? Pra poder saber que dor nas costas é essa. Mas foi terrível, cara. E aí, agora uma coisa que eu tenho que fazer, cara. Eu tenho que levantar, cara. Não posso ficar tanto tempo sentado, não. Eu sou muito pesado, cara. Eu tenho que começar a emagrecer logo. Urgente. Porque ficar muito tempo sentado aqui não dá, não. Coisa de véi, problema de véi. Enfim, vou pegar ali meu remédio ali, peraí. Volto já. Ei, galera! Voltei. Vou botar esse banco mais alto aqui. Ok. Cara, eu vou... vou seguir com essa formação aqui. Deixa eu ver aqui. O X-Dark Saga falou: Deus Swin, se tem que matar ele e depois o filhote dele. Deu uma dor de cabeça. É aquele. Cara, quando eu matei ele, caramba. Foi no sufoco, cara. No sufoco mesmo. E eu acho que só ficou um. Se eu não me engano, só ficou um. O João falou aqui: Misery, chegou a ver o tal mod gigante de Skyrim que acrescenta história, trilha sonora, mapa, e que vai ser lançado no mês que vem? Cara, eu sei que tem um mod do Skyrim que eles estão recriando o Oblivion, né? Não é o Morrowind, é o outro. Eita. Palavra. É esse? Que eles estão recriando o jogo anterior? É esse mês? Eu tava sabendo um desse aí, pode não ser. Não. Esse eles compuseram a trilha sonora de 3 horas. Porra! Bruma é o nome do mod, é? Aumentaram o mapa, vai estrear mês que vem. Caramba, cara. Cara, eu... foda, eu nunca finalizei, né, o Skyrim. Bruma é o nome, né? Não tava sabendo, cara. Não tá... desse daí eu não tava sabendo, não. Tá, eu tenho 19 mil de gold, é pouco. Podia ter mais. Deixa eu ver se eu tenho um item duplicado. Eu não vou tirar os itens que estão lá naqueles personagens. Tenho, isso aqui eu vendo. Isso tem outro. Eu ganhei esse agora. Tá bem. Eu não. Bru. Ei, velho, dica. Tenta evoluir a carruagem cedo. De qualquer forma, para tu evoluir a carruagem cedo, quanto antes, tu vai ter que evoluir o ferreiro e a guilda. Então pronto, tipo, 3 coisas que tu vai ter que é bom priorizar, cara. Guilda, ferreiro e carruagem. Claro que é importante também evoluir também as propriedades de... Essa abadia, né? Cura estresse. A taverna também serve pra curar estresse. Mas tipo, esses daqui, ó, nem evolui todo, ó. Você evolui aqui, ó. Nem evolui todo, não. Mas é importante, principalmente que diminui o preço das coisas. Mas realmente, pra poder evoluir a carruagem, você realmente vai precisar evoluir evoluir o ferreiro e a guilda. Esse código eu coloquei por engano, do Steam Guard, né? Misery, os mods do Darkest Dungeon é fácil de pôr? É, agora é, né? Porque agora tem... Aquele negócio da Steam, Steam Workshop, agora tem. Então, tipo, é só ir lá no Steam Workshop e ativar. Eu nunca ativei nenhum, cara. Tipo, tô jogando o meu aqui. Eu quero finalizar 100% Vanilla. E depois aí eu, de repente, jogar a DLC que vai vir aí, The Crimson Court. Aí, tipo, pode rolar algum mod, não sei. Tá. Eu tô indo com a mesma formação lá naquela hora. Galera, deixa eu mostrar. Deixa eu dar pausa aqui de novo. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Pra quem não sabe, eu sou viciado em E3. Todo ano eu acompanho, cara. Todo ano, tipo, eu fico no hype mesmo das coisas, sabe? Por mais que depois a gente se decepcione. Mas assim, eu adoro a E3, adoro acompanhar a E3, assim. Principalmente porque eu gosto muito de acompanhar as notícias, assim. E assim como no ano passado, eu vou fazer a cobertura da E3 esse ano. Basicamente, assistir a E3 com vocês. Basicamente, eu boto a E3 aqui, eu criei uma... Game Show, cadê? Cadê minha câmera? Cadê minha câmera? É essa? Ah, é essa outra. Foi mal. Foi mal, galera. Basicamente eu criei isso daqui. E aí... vai ser esse o layout da transmissão. Aí vai ter momentos que... durante trailers que eu coloco em tela cheia o trailer. Misery, você suspeita o que pode ser o anúncio do XCOM 2? O XCOM 2, cara, provavelmente vai ser uma expansão tipo como foi aquela do XCOM 1. O XCOM 1 foi lançado, ele se chamava Enemy Unknown. E depois saiu a expansão que mudou ele para Enemy Within. É tipo aquelas expansões do Civilization. A partir do momento que você instala ela, ele muda o jogo totalmente, assim, amplia assim, o jogo. O jogo fica, tipo, com várias outras coisas adicionais, assim. Então eu tô com muita expectativa que essa DLC vai ser uma puta expansão do XCOM 2, cara. Então acho que vai ser fantástico. Sim, galera, aí é assim, aqui vai ficar aparecendo o chat, aqui vai ficar a apresentação em si. Botei as coisinhas aqui e de vez em quando for trailer, eu coloco tela cheia. É isso, eu só queria apresentar pra vocês mesmo o layout, eu configurei pra poder ficar o... eu ficar rodando os vídeos pelo VLC. Usando... como é o nome, velho, do programa? É o Streamlink Twitch Gui. Até uma dica que eu boto pra vocês aí, ó. Dica do velho, viu? Esse programinha aí é bom, esse programa. Pra poder você ver as lives do Twitch pelo VLC. Beleza? Então vamos pro jogo. Deixa eu ver aqui. Tomara que seja, porque XCOM 2 foi muito maneiro de jogar. Mistura de amor e ódio que sinto por esse jogo. João, você está num canal que praticamente deve muito ao XCOM 2. XCOM 1 e XCOM 2, cara. Eu joguei os dois, o canal do velho também. Tipo, por muito tempo foi nosso principal jogo. Tanto do meu canal quanto do velho também. Principal jogo do canal. Então eu adoro XCOM. E eu quero melhorar alguma coisa aqui nesses personagens aqui, peraí. O Karnelov, não, é o Rod Lima. Ele não tem aquela habilidade, essa daqui, que é o defensor. Ok. Peguei ela. Ok, aí eu vou mudar logo para poder não esquecer. Não, ela continua. Eu tiro gritar e boto defensor. Ok. Ela estocada. Cara, eu vou comprar essa estocada dela. Daí eu vou corpo a corpo pra frente 2, aqui ela volta 1. Mas ela eu vou usar mesmo truques tóxicos. Ok. A Fornux. Por que que ela tá tão ruim aqui, hein? Velocidade 5. Ah, é por causa dos itens dela aqui. Ok. Tô indo com a mesma formação da anterior. Tem no máximo isso daqui agora. Marcar alvo, menos 20 de proteção. Ok. Era só essa mudança? Ok. Melhorar o equipamento dele. Esquiva, PV. Rod Lima no máximo, deixar o Rod Lima todo no máximo aqui. Ok, vamos lá. Alô Misery. Eu não ouvi o Alô Misery aqui. Por que que eu não ouvi o Alô Misery? Porque ainda não pediu, tinha que botar o Regin. Tá duas telas? Tá du... Ah, meu Deus. Tá duas telas. Foi mal, galera. Foi mal, foi péssimo. É porque eu tava no... Pronto. Foi mal, foi mal. Fala, seu destino. Beleza, cara? Ó, Games Curitiba. E aí, cara? Foi durante meses, é, cara. Eu só quero que venha em PTBR. Não canso de pedir esse, XCOM 2 em PTBR. Misery, volta a tela como era. Misery, tá duas telas. Alô, Misery. Mandei pelo site. Foi? Eu nem ouvi, cara. Cadê? O Revlon tá aberto. Ó, agora apareceu aqui. Apareceu com atraso, cara. Agora que apareceu aqui. Alguém já pediu alguma coisa hoje? Ou que o Darks tinha pedido? Mais cedo, ó. Que o Darks tinha pedido o Alô Misery mais cedo. Ok. Foi isso que tocou naquela hora e eu fiquei sem saber que barulho era que eu tinha ouvido. Foi, é... Bugou, cara, bugou. Tá, vamos lá. É... Ok, eu vou fazer essa missão aqui que ela é curta. E eu vou terminar de evoluir o Kainer Love. Estou fazendo essa missão para isso. O Rod Lima já está evoluído. Tá, mas antes... Tá, eu tenho que aproveitar para poder, tipo, curar... alguma coisa aqui antes. O que é que eu vou fazer aqui? Essa Poer... Mais 15% de estresse contra o humano... Eu vou tirar esse medo da humanidade dela. Medo da humanidade... É na ali tratamento. Medo da humanidade é caro, viu? Pra tirar. 4.500. Eu tenho 12.673 de dinheiro. Não. Não vou fazer. Tem ninguém mais doente aqui? É de level 6, level 5 pra cima, não tem ninguém mais doente. Eu não vou curar agora não, depois. Ok, ok. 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 Ok, bora. Perdi minha infernal. Caramba. 5, 6, 7, 8. É curta, né? É curta. Oh. Ah, vou logo... Logo levar tudo aqui. É curta, eles não vão acampar. Perdeu o Infernal level 6, cara. Já aconteceu comigo de eu perder o Infernal level 6, cara, também. Eu gosto da Infernal. Muito. Sangramento é com ela, viu? Eu tenho que completar 100% das batalhas nas salas. Essas duas não tem, então não vou por aqui. Qualquer coisa veio pra cá e subo pra cá. Já tem 3 batalhas. Não. Ai, meu Deus do céu. Curious is the trap maker's art. His efficacy unwitnessed by his own eyes. Ah, já deu doença, cara. Pior que vem 3, cara. A possibilidade de ele pegar várias doenças aqui. Ah, meu Deus. Primeira coisa. Aqui não tem muito jeito não, é ir na porrada mesmo aqui. Esquiva. Não esquiva, cara. Meu Deus. Todo mundo nela agora, pronto. Agora lascou. Agora não esquivou, miserável. 5, 7. Ativar a retribuição nele. Condenou. Está condenado. Ai, caramba, cara. Devia ter usado peste mesmo. Ai, que burro. 15. Rapaz. Give them no quarter. Cura ela ou atordoa ele? Atordoa ele. Deu certo. Ela. Dados envenenados nele. Ok, não vai fazer nada. Tchau. Chama o Samu. Chama o Samu. Ó, tem batalha. Vou ter que subir pra cá. É, esse bicho aqui é o quê, hein? Um barril que fede a bebidas fortes. Ah. Não. Bônus 30% de dano até acampar. Ele não vai acampar. Good. Good. Gostei desse bônus. Adorei esse bônus. Ervas medicinais, é. Não, eu quero me livrar logo dele porque ele dá estresse também. Pra ela. Ativar o retribuição nele. Cinco de vida, tá condenado já. Condenado. Eu não precisava nem ter marcado ele, né? Mas não sou adivinho. Dados envenenados nele agora. Morreu. Quer dizer, eu não vou poder... Se eu quiser levar esse personagem, o mercenário, eu não vou poder, na próxima batalha, ser a masmorra mais escura, porque ele tá com essa febre maculosa. Febre maculosa dá menos 50% de resistência à peste. Eu não sei se vai ser necessário, mas eu vou curar. Eu não quero levar ele doente, não. Vou marcar... ele tá com retribuição ativa, mas ele vai tentar atordoar. Não deu certo. Ok, ele teve penalidade menos 7% de crítico. Ela vai curar ele. 12. Cúrio, tá aí o Cúrio. Tá marcado. 25. Melhorou, melhorou. Pra ele. Tentar atordoar. Podia ter tentado logo matar ele, né? Not good. Tem batalha aqui. Joga com este link no meu celular. É outra doença nela, cara. Ela tá com duas doenças já. Tá com menos 20% de dano, com tosse incontrolável. E tá com escorbuto. Ah, vamos todo mundo nesse carinha aqui, cara. Primeiro, por mais que esse outro dê doença. Mas esse daqui faz chover essas lanças, cara. Olha aí, cara. Meu Deus, cara, é um dano absurdo. Perched at the very precipice of Oblivion. Sujou. Sujou, não posso nem... primeira coisa, dano de peste. Ok. Água benta. Eu vou tentar atordoar ele. Deu certo. Atordoei. Esse é o defensor, proteger ele. Ok, porque ele tá na porta da morte. E é justamente o personagem que eu quero evoluir. E ela vai curar ele. 12. Ok, pronto. Eu tive que fazer tudo isso, cara. Primeiro, atordoar para garantir que ele não fosse atacar. Segundo, usar a defesa dele para poder ninguém atacar ele. Terceiro, curar. E ela segue dando dano de peste nele. 10 de dano, 45 de vida. Cara. Ah, meu Deus. É porque ele tá protegendo. Eles tentam atacar ele, ó. Curar grupo. Vou ativar o retribuição. O carinha não tá marcado, mas... Não vai. 11. 10, 20 de vida. Existiu. Quatorze, 6 de vida, 10 de dano, vai morrer. Ok, agora é me livrar desse. Morreu. Agora... 6 de vida, dar envenenado nele. 5 de dano. Condenado. Agora eu vou atordoar esse. Atordoei esse. Corte do açougueiro nela. Ai ai. Ela curar grupo. 7. Detalhe, não tem acampamento aqui, viu? Esse já tá condenado, né? Tá. Ela vai... tipo, crítico, 1. É incrível, né? Eu não tô marcando, cara. Porque eu tô tentando... Esquivou, cara. Segui curando o grupo. Slowly, gently. This is how life is taken. Retribuição. Chama a responsa pra si. Ai meu Deus. Ai meu Deus. Cinco de dano, 2 de vida, condenado. Precision and power. Cálice Tentador. Resistência à peste. Tentar atordoar ele. Boa, deu. Bônus contra atordoado. 13. 5 de dano, 17 de vida. Ele tem mais 5 de dano para a próxima rodada. Ela não tem muita alternativa não. Ele tem 17 de vida. Ela tem 7. Curar grupo. Acho que ela devia ter feito isso não. Dez de dano, 16 de vida. Tá 14, tá condenado. Morreu. Ok. Ok. Ai. Eu não fiz isso, cara. Eu tinha que ter usado o alimento com ela, cara. Essa caixinha aqui não precisa de nada, cara. Bem, tchau. Quero isso. Jade. Tenho que vir pra cá. Vai ter batalha aqui. E aí a minha esperança é que só tenha essa batalha, que não tem aqui, porque eu tenho que completar 100% das batalhas nas salas. Mas provavelmente tem aqui. Provavelmente tem. Desarme 70, desarme 90, 70, 110. É bom que desestressa, alivia a mente. Não vou pegar. Ai meu Deus. Ai meu Deus. It's a nightmare. Tá destrancada, é cara. Tá destrancada, cara. Não precisava daquilo. Não precisava não. Ai meu Deus, cara. Tudo ruim aqui. Esses dois aqui. É um pesadelo. Lá vem. Ai. Ai, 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 ai. 13. Ai, meu Deus. Protege ela. Não tem jeito, não. Protege logo ela. Marcar ele. Tentar matar ele logo. E depois priorizar isso daqui. Ela vai curar a si mesmo. 12. Aquele que você deixou pra trás é com Holy Water. E o que é que ele me dá? O que é que ele vai me dar assim de positivo? Tá marcado. 10 só. Esperava mais. 14. Dano contra marcado, dano contra humano. Granada atordoante. Posso tentar atordoar ele. Deu certo. Ok, ele tem 5 de dano ainda por uma rodada, 9 de vida. Ele não tá com o revide ativo. Por isso que ele não tá... Ela vai continuar curando a si mesma. Ela tá protegida. Na verdade, aquilo tem mais negativo do que é positivo. É o que eu suspeitava. Eu vou ativar o retribuição nele. Boa, vai condenado já. Vai morrer, tá morto. Então agora eu posso me concentrar nele. 91 de vida. Ele tá com revide agora. Acaba que o revide é uma das... Esse retribuição é uma das melhores habilidades de todos os personagens, cara. Eu devia ter tentado me livrar logo do de trás, ó. Ela pra grupo. Ele. É aquele lance, né? Será que vale a pena eu tentar matar logo esse de trás, ao invés de marcar logo ele, pra acelerar a morte dele? Eu acho que quanto menos inimigo, melhor. Não, cara, não. Não faz isso comigo, cara. Meu Deus, vai peste nele. Fala, Rod Lima, olha o teu personagem aqui, ó. Só levando as porradas, cara, aqui, ó. Quero me ligar. Ah, agora foi, agora foi. Vou ativar o retribuição. Eu não vou tentar atordoar não, ó. Ele tem 120% de resistência a atordoamento, cara. Provavelmente não vai dar certo. Tentar dar porrada nele logo aqui. 7. Já é alguma coisa já. Ah, fela da mãe. Ele não tá marcado. Enquanto ele não tiver marcado, eu vou dando dano de dardo envenenado nele, que é dano de peste. 0, mas pelo menos acrescentou dano de peste. Ele tá com 15 de dano por 3 rodadas. Então isso é que importa. Aí agora, finalmente, eu vou marcar ele. Ok. Marcado. Ela tava atordoada. Ele vai proteger ela. Ok, ficar protegendo ela. Ele tá marcado agora, então agora eu posso usar o adaga arremessada, que tem mais 25% de bônus contra marcado. 9 só. Ele tem 23% de proteção também, né? Tá, bônus contra marcado. 15. Tá, 25 de vida, 10 de dano por 2 rodadas. Ela vai atacar. É bom esse daqui, esse julgamento, porque cura ela também. Vai ativar o retribuição de novo. Lembrando que ele ainda tá protegendo ela. E ele tá condenado já. 5 de dano, 3 de vida, vai morrer. Só seria legal se eu usasse a cura, né? Dela antes. Só que ele vai morrer antes por causa do veneno. Só pra passar mesmo. Aí deu certo pra usar a cura. Vou usar a cura nele, 12. Esse jogo e o pub eu fico muito tenso, mesmo vendo. Cara, é... Agora sim, esse daqui eu realmente só fico tenso mesmo quando eu vejo que o bicho tá pegando. Que eu tô pra perder algum personagem assim. Ele já não me deixa tenso mais tão frequentemente não. Ele vai morrer, cara. Não tem o que fazer não. Pra ter o gostinho aí da... Vamos que tira um pouquinho do estresse. Ah, deixa eu ver aqui. Isso aqui não vale nada. Jade. Pega a Onyx. Missão concluída, ó. Pera aí, deixa eu só ver. Essa mesa aqui é... Mesa de jantar improvisada. Isso daqui é ervas medicinais, é? Me confirma aí, Luiz, tá aberto aí o link do Curio. Pode me confirmar aí se aqui é ervas medicinais ou antiveneno. O que é que eu coloco aqui? O que é que eu ganho? Que aí, dependendo, muda até de personagem aqui. Queria um desses daqui que tirasse doença. Sim, ervas. Ervas. Já tá com o coração treinado, é, pro Darkest Dungeon já, cara. Ah, é item. Daí vocês perguntam, pra que você tá fazendo isso, Misery? Nem precisa, cara. Só pra fazer mesmo. 25% de comida. É, eu tive sorte então. Foi justamente isso. Ele tem 50% de chance de dar merda, né? Podia ter dado errado, é. Pronto. Rod Lima, Kainer Love, Fornux estão no level 6. A galera que eu penso em levar pra masmorra mais escura. Só que o Kainer Love ele saiu com a doença daqui, né? Come por estresse. Meu Deus. Dádiva do curandeiro, mais 20% de habilidade de cura enquanto acampando. Substituído testemunha. Depois de ver comportamento preocupante, não participará de atividades de reza na cidade. Eu tenho que voltar a jogar Darkest Dungeon, mas é muito estressante, é, cara. Agora, eu tenho curiosidade, galera, de recomeçar do zero, ó, porque eu tô jogando há tanto tempo essa campanha, mais de um ano jogando essa mesma campanha, que eu já não tenho mais o gostinho, né? Eu queria ter realmente o gostinho de começar ela do zero. Daí eu não sei como é que vai ser a DLC, se ele vai pegar esses personagens e eu vou ter acesso a uma nova área, ou se eu vou ter que começar do zero pra DLC, né? Aí eu não sei isso daí. Elite Dangerous também é. É estressante. É estressante o quê? Pelo grind? Porque tem muito grind. esse negócio de grind é tão relativo, né? Tipo, eu falei de grind agora aqui, me deu vontade de jogar The Division. Jogar um pouquinho The Division. É, antes de fechar a live. Que eu fiz a atualização hoje dele para aquela 1.6.1. E tipo, dependendo das missões, o grind é legal, né? O The Division teve uma época que ele tava com um grind muito chato. Depois eles melhoraram, adicionaram as missões mais legais e tudo. Já tô com 137 horas de Elite Dangerous, mas tem um tempo que não jogo. Eu fico tenso nele também porque eu não quero perder a nave. Ô, cara, eu... Elite Dangerous eu acho que é o que eu fico mais expectativa pra Summer Sale, viu? Se eu tiver condições realmente de comprar o Elite Dangerous, porque eu até já conversei isso com o Dom Medina e ele insiste que eu possa pegar logo o pacote básico. Só que eu faço questão de pegar o pacote completo do Elite Dangerous, porque eu realmente gosto. Eu gosto do esquema de chegar com a nave, pousar também, explorar. Então eu já quero ter acesso a tudo, cara. Tudo que a DLC me dê. É o Season Pass, né? Praticamente o Season Pass dele. Galera, deixa eu só verificar aqui. É, como eu te falei, você não vai pousar tão cedo, é. Tem esse detalhe. Mas eu realmente, cara, o nível eu quero pegar muito o Elite Dangerous completo. Verdade, eu comprei e não pousei ainda. Tá, o que é que eu vou fazer aqui? Primeiro tirar a doença do... Cadê? Não é dela, não. É do Kainer Love. Ela médica. Daí eu vou aproveitar o Rod Lima. Ele é flagelante. Mais 20% de dano de estresse em labirintos. 3% de crítico, menos 3% de crítico e habilidade corpo a corpo. Not good. Vou tirar esse mão fraca dele. Mão fraca. Aí esse Poer é a atiradora. Eu quero usar a atiradora na Darkest Dungeon também. A atiradora é anêmico, menos 10% de resistência a sangramento. Ela tem mais 15% de dano de estresse contra o humano, menos 10% de precisão contra o humano. Obcecado por coisas materiais, na cidade só vai rezar. E ela tem menos 4 de velocidade na primeira rodada. Eu acho que isso daqui, esse medo da humanidade é o pior nela. Medo da humanidade. Quanto? 4.500, cara. Esse preço. E o pior é que o sanatório... O sanatório tá 100% melhorado, ó. Mas é caro mesmo. É muito caro. Se eu tirar esse saque lento agora. Menos 4 velocidade na primeira rodada. O outro personagem, Fornux. E o medo da humanidade dela não tá com essa caveirinha do lado. Quando tem essa caveirinha, aumenta muito o preço. O medo da humanidade, 1350. Vou tirar também. Mas na última missão, você enfrenta o humano? Não sei. Não sei, eu tirei o medo da humanidade só dela porque era mais barato pra ela. É, no caso do... Cadê o Power? Aqui, no caso da atiradora... No caso da atiradora, eu botei pra ela tirar esse saque lento. Não botei o medo da humanidade, porque não sei porquê. Eu não entendo, é uma das coisas que eu ainda não entendo desse jogo. Por que que algumas peculiaridades negativas tem essa caveirinha do lado e por que que essa caveirinha deixa mais cara? Isso são peculiaridades que ela pegou por ter entrado na Porta da Morte, foi isso? Cadê a bicicleta ergométrica? Virou um tripé? Não, cara, ali a situação é a seguinte. Eu disse que a minha porta ela fica abrindo, né? E as gatas ficam entrando. Aí eu tirei a bicicleta ergométrica, foi lá pra sala... E aí eu já tava com esse tripé montado aí, eu botei o tripé lá pra segurar a porta, cara, pra poder as gatas não ficarem entrando lá. Aí encoxa a porta. É sério, cara. É um saco isso daí, cara. Mas eu faço isso daí principalmente por causa das gatas mesmo, cara. Que as gatas, elas não podem ver nem um pouquinho aberto ali. Se elas verem aberta, aí elas entram e ficam dormindo dentro lá nas minhas roupas, cara. O Miser tirou antes e pedi isso pra ele andar. Eu não posso, por causa da dor nas costas. Não posso fazer bicicleta, ó. Então, eu tirei, botei logo lá. Mas eu vou ter que fazer caminhada, cara. É fato. Tipo, bicicleta não tá sendo recomendável pra mim, mas eu vou ter que fazer caminhada. E a coisa é séria. Eu tenho que levar muito a sério isso daí, cara. Tenho que levar realmente muito a sério. Eu tenho que emagrecer, galera. Raiva. Tétano, febre. Porra. Ok, botei uma galera aqui no sanatório aqui. Ocupei todos aqui pra poder, tipo, curar. Aí... Eita! VT Watterson! Obrigado pelos beats, VT Watterson. Quem será esse VT Watterson? Quem será? Você não me é estranho, VT Watterson. Não me é estranho, VT Watterson. Esse nick me lembra alguém, cara. Ei, VT. Obrigado, cara. Obrigadão. Seja lá quem você for. Já é um tal de Watterson. O Dom Medina recuperando life aí, ó. Caramba, cara. É guerra. É guerra do Beat Boss aí. Galera, seguinte, tá se encaminhando, galera, tá se encaminhando, só que eu tô com vontade de jogar outra coisa, ó. Tô com vontade de jogar outra coisa. Jogar um pouquinho de outra coisa. São meia-noite, eu quero ficar mais uma hora aqui. Velho, outra dica. Quando for sair do jogo, tu fizer qualquer mudança aqui na cidade, qualquer coisa, colocar alguém para se curar alguma coisa, quando for, se for botar para sair do jogo, não bota para sair para a área de trabalho. Bota para sair para o menu principal, porque senão tu perde tudo isso que tu já fez aqui. Quando tu voltar para a cidade, vai tá sem essas alterações que você fez. Então bota para sair para o menu principal, porque aí ele salva. Se tiver pub, eu jogo. Pub. Vocês querem arriscar, galera? Será que vai dar certo, hein? Bora arriscar o pub. Pronto, agora bora arriscar o pub. Já tá... O principal da live era o Darkest Dungeon, galera. O principal da live já foi, já era. Aí, galera, eu vou fazer só aquele lance que eu faço, que eu gosto de fazer quando eu vou mudar de jogo. Ei, pois bora o pub. Bora o pub. Pub. PUBG. Tipo, é o Kennedy. É o Kennedy dos jogos. É o PUBG. Eu tenho que dormir cedo, mas tô nem aí. Vamos pro pub. Pro PUBG. É, PUBG. É o Kennedy dos jogos. Cara, pois vamos fazer o seguinte. Eu vou só reiniciar a live aqui. Tipo, vou parar a transmissão e botar de novo para poder ficar o arquivo separado lá no Twitch, beleza? Então, não se assustem. Eu vou colocar aqui no chat aqui, vou colocar F5 assim que eu voltar. Pera aí, deixa eu mudar logo a... PUBG da depressão. Depressão. Player Unknown's Battlegrounds. Atualizar. Então, vai dar uma quedinha aí, viu? Mas volta. Não se assustem.